Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata.
Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata.
Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Asma abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata.